Você que joga Free Fire, acompanha o nosso canal de game. Chegamos? Chegamos na festa. Comprei uma balinha, tio, pra você me ajudar? Caralho, mano, não ando com dinheiro não, mano. Dá uma aí, se não te dá dinheiro, você dá uma? Dá uma aí, então. Pera aí que eu vou arrumar dinheiro. Agora eu vou arrumar. Não ia arrumar. Quanto não. É? Não sei, acho que eu tenho um real aqui, eu acho. Então, pega tudo. Dá uma ajuda. Caralho, tudo assim. Eu vou comprar dele ali, ó. Dá uma ajuda, Toguro. Não sei se eu tenho dinheiro ou não. Toguro, dá uma ajuda. Toguro. Por favor. Só tenho isso, ó. É do menor ali, ó. Dá uma ajuda. Ó, dá pro menor aqui, toma, menor. Quero não, mano, obrigado. Sou dono daí, da onde? O menino que falou. Que menino? Você é sou não, de ele é o Togu. Olha a molecada. Menina. Oi, tio. Ô, menor, acabou. Chegou tarde.
mesmo, pai. Mas por que você tá chorando, pai? Porque eu tô te conhecendo, mano. Você é seu irmão, pai? Nós nascemos no mesmo dia, mano. São gêmeos, não? Quase gêmeos. Como assim quase gêmeos? Nós temos seis anos de diferença, tá ligado? Ele nasceu... Então, eu tô na gêmea, pô. Vou explicar pra você. Dia 15 de dezembro de 2002, eu nasci dia 15 de dezembro de 96. Mas aí, pai, por que você tá chorando, pai? Poxa, mano, ele joga Free Fire, eu sou MC, tá ligado? Tá ligado? Mas... Canta uma então. Então canta uma então. Você é MC, então canta. O mundão que girou, o bonde chegou, dominou o Brasil. Mentiu quem não viu. O cash virou, a conta lotou. Puta que pariu, favelado surgiu. Procura lá, mano, da MC. Canta outra, puxa outra. Lembra daquele moleque de Vila de Berme, chinela Havaianas, que tu duvidou um dia prosperar, que nada te daria fama. Favelado legítimo, sempre no ritmo, lutei pra sair da lama. Desespero, aprendi a dar o valor, trabalho, conquista sua grana. Em diversos momentos caí em armadilha, invejoso sempre te difama. Mentirosos complicam a vida, a verdade sempre vem à tona. Recolhi todas as pedras jogadas, uma por uma, construí minha goma. O veneno constrói minha fama. Tem outra, puxa outra, pai, isso mesmo. Outra. Quer ver uma minha? Olha, ele também manda. Mas com fé e esperança você consegue chegar lá. Olha os menores, difícil de acreditar. Humildade e disciplina reinar em qualquer lugar. Tô sempre ligeiro, com os atrasalados. Depois da minha vitória, os bicos vão ficar calados. Sua mente vazia é a oficina do diabo. Só falta de inteligência, quem domina é o Estado. Sempre com amor. É do seu MC ou joga Free Fire? Qual das duas? É os dois. Eu sou os dois, mano. Mas por que ele tem essa inspiração de MC, tá ligado? Porque eu já canto um som, tá ligado? Trap, funk. Aí, tipo, ele me vendo caminhar um pouquinho, de pouquinho nessa caminhada, ele quis fazer igual, mas mano, o bagulho dele é outra fita, é jogo, é game, mano. E joga game. Bem Free Fire? Você é louco, eu sou um... Joga, mano. Fala pra ele. Joga, mano. Eu não sou um vezes, às vezes ele fica na bad e fala, caralho, não jogo nada, o Toguro não vai ligar pra mim. Não, mano, não desiste, pai. O que que você planta? Pera aí, cachorro. Insistência, persistência. Dona Amélia. Esse jogo. Eu jogo desde que lançou, até a primeira camiseta do jogo, assim. Mano. Dona Amélia é nossa mãe também, mano. Eu criei um canal, tá ligado? Fiz uns vídeos, então, só que eu nunca me senti capaz, mano. Porque os vídeos dele não caminhou tanto que ele esperava. Aí, tipo, caminhou um pouquinho, ele... Ah. E você veio no rolê por quê? Pra te trombar. Ele veio pra te trombar. Acredito, mano. Mano, você é louco, Toguro. Maior aí, satisfação, pai, seguinte, total, mano. Mesmo. Meu sonho é grau, grau. Eu tenho 17 anos agora. 17 eu anos? Faço 18 mês que vem, certo? Que dia que você faz? E vocês vieram pra balada por quê? Hoje, por que que eu venho aqui? É. Porque eu sabia que você ia estar aqui. Tá só zoando. Por isso. Você é da onde? Eu sou aqui da Zona Leste, mano, Jardim Sinhá. Aqui, ó, camiseta, ó. Se você quiser gravar, ó. E você quer qual oportunidade? Treinar? Free Fire, mano. É isso mesmo? O Free Fire, é, mas treinar também, né? Free Fire, mano, é porque hoje, tá ligado? Treinar eu, também. Eu tenho um trabalho, também. Mano. Eu vou entrar agora às 6 horas da manhã, mano. Você trabalha no quê? Açougue, mano. Você trabalha no açougue? Fazendo o quê da vida? Obviamente, ser açougueiro, né, pai? Cortando carne, pai. Ô, então... E você trabalha esse final de semana? Final de semana não mais. Eu trabalho... Você folga quando, mano? Segunda, sexta e tem folga. Agora, minha próxima folga é domingo. E sábado você trampa? Trampo. Eu trampo até mais de sábado. Infelizmente. Sábado eu entro às 7 horas da manhã e saio às 6. Eu trampo o dia inteiro, eu trampo todo dia, mano. E o menor tá correndo, pai. Esse aqui é até o sonho de jogar Free Fire. É o meu sonho, mano. E como é que eu vou te levar na mansão Grace se você trabalha no sábado? Consegue conversar no trampo, pai, pra liberar o sábado? A não ser que ele queira largar, tá ligado? Não, não, largar, aí também não, calma. Aí eu falei calma. Pra ele, eu calma falei aí, pra calma eles. Aí, calma aí, que é embaçado, pai. Calma aí. Falei pra eles. Calma aí, deixa eu explicar minha situação. É o seguinte, de sábado, a verdade é que eu não tenho como liberar de sábado. E aí? Não tenho como. E segunda você trampa? Eu só vou folgar no domingo e depois eu vou passar a semana inteira trabalhando. Até o domingo de novo. E aí, pai? Mas eu falei pra ele, Toguro. É o seguinte, mano. A não ser que ele queira largar o trampo que ele tá fazendo. Não, mas aí é outras ideias, mano. Aí é outras ideias. Você ganha quanto no trampo? Eu, 1.400. Então, pai. É um dinheiro bom. Ah. Razoável, né? Pô, é um dinheiro bom. Razoável. Porém. Razoável. Sempre tem um porém, né, pai? Razoável. Sempre tem um porém, né, pai? Porque eu fui registrado como balconista.
Se eu fosse registrado como um ajudante, igual realmente eu sou, eu iria receber um pouquinho mais, porque eu recebo o direito de mexer com faca, entendeu? Ter perigo, essas coisas. Ah, mas eu não faço questão, tá ligado? Você tá trampando e... Mas por que você trampa? Isso é bom. Eu trampo por necessidade, mano. É óbvio, todo mundo trampa. Todo mundo, é porque não é porque quer, mas né, mano? Aí você joga bem Free Fire? Você é louco, eu sou viciado desde a primeira semana. Não, mas joga bem no bagulho? Eu sou doido, mano. Doido, eu tenho vídeo, uma pá de vídeo. Eu postei vídeo até no Facebook, mano. Não, mas quero saber se você joga bem, pai. Jogo. Mostra pra ele. Eu me garanto. Mostra pra ele. Eu não falo que eu sou melhor que ninguém, mas eu falo que eu sou bom. Entendeu? Eu não gosto de me sentir melhor que ninguém. Não é nem querendo me aparecer, tá Domingo ligado? Domingo você tá de folga? Domingo, agora sim. Seguinte, pai, vou pegar seu WhatsApp, eu as ideias. Vai que vai, pai. Eu tô montando um time de Free Fire, beleza? Você viu lá o Camaro Free Fire ali? A gente sabe que tá, a gente sabe. E é o seguinte, pai. Faz tempo. Você vai jogar com alguns atletas meus lá. E se você for bom... Mano, só chance. Aí nós decide, firmeza? Chance. Não vou te... Domingo. Ó, domingo eu sou o Matheus. Meu nome... Eu vou desenrolar, pai. Fechou? Domingão? Meu nome no jogo é menor JS. Não, viado. Domingão. Não importa. Eu vou descer de manhã e subir à noite. Domingão? Quero... É, isso aí, fechado. Eu saio uma hora da tarde do trampo. Não, você trabalha domingo também, cara? Também, mano. Mas nesse domingo você vai trabalhar? Não, nesse domingo não. Tô mostrando. Então, nesse não vai? Nesse domingo eu vou te jogar. Mas é votação, mas de boa. Não, nesse fechou? De manhã e vai subir à noite. E nós vamos ver se você joga bem mesmo. Mas você vai me encontrar? Vou te pegar seu WhatsApp, pai. Demorou. Eu tenho o WhatsApp do anão. Porque você... O ato do anão, da Sofia. Me abraçou na balada, chorou dentro da balada, pai. Você... Parceiro, mano. Pô, eu falei pra você. Olha, a verdade é que eu sou... Ó, eu não chorei pra você porque eu sou um pouquinho mais velho, tá ligado? Calma aí. A verdade, eu não chorei porque eu sou um pouquinho mais velho. Eu não sou de balada, o pessoal me olha aqui, ó. É. Eu tenho o maior estilo, tá ligado? Só que eu não sou de balada nenhuma, mano. Você veio por quê? Porque eu sabia que você ia estar aqui, mano. Então só é o seguinte, pai. Passa o ato aí. Não agora. Eu vou te chamar domingão, você vai lá na mansão, na de outro de game. Eu vou te dar a oportunidade, pai. Quero ver se você vai jogar você bem é mesmo. Puro, mano. E se você jogar bem e ganhar da minha atleta, princesa ganha. Natália. Natália? É minha... Conhece a Natália? Puta, é difícil. A Natália é pura, pai. É a pureza, pai. Patrocinada, não é? Eu assisti. Não é patrocinada, não. Ele falou que é patrocinada. Mas se você ganhar, nós vai desenrolar esse trampo aí. Sabe o que aconteceu? Sabe o bad boy? Ah. Ele não teve um sonho que sonhou com você? Sim. Caralho, eu sonhei com você, mano. Antes de você ter a mansão hype. Eu já sonhei com você também. Calma aí. Também. Eu sonhei na mansão hype com o Beto, mano. Não, eu quero ver o jogando Free Fire. Foi pra mim que ia demorou, jogar. Demorou, é ao vivo, é ao vivo. Demorou, pai, nem né? Que eu sonhei todo e dia. E aí, Toguro, é ou não é? É ao vivo. É ao vivo, pai. É ao vivo, pai. Demorou, é o seguinte, pai. A oportunidade tá lançada. Tá na minha mão? Tá na sua mão. Só aí. E aí, Toguro, você olha o tamanho dessa mão, viado. Eu sou MC e eu não, tô a oportunidade pedindo. É dele, a sua, ó. Pega a visão. Você é irmão dele? Calma aí. Sou irmão dele. Então escuta, a felicidade dele é a sua. Minha? É isso que eu tô falando. Porque se ele puxar o bonde, ele puxa você. Fechou? É isso que então eu tô falando. Então zerou o papo, passa o WhatsApp e é nóis. Parceiro. Soshi. Solo por aí. Já veio aqui antes, já? Não. Primeira vez. Te gostou? Muito bom. Uma delícia. Faz uma batatinha. Gorda. Você quer? A galera do canal quer ver o tamanho da sua língua. Meu Deus, que... Lo siento, gente, pero no. Deixa eu ver se faz ganhar. Não puedo. Deixa eu ver por quê. Não. Mostra pra ver. Tô comendo. Daqui a pouco. Não. Sim, a galera quer ver. Ah, vou mostrar. Mostra. Não, vou mostrar. Mostrar você. Vou comer. Tá comendo. Vai. Mostrar você. Não. Mostra. Ele gosta de mostrar. Sua vez agora. Não posso. Não vou mostrar minha língua. Sabe o que é germes? O quê? Germes. Tem que mostrar a língua pra saber.
É que eu tenho comida na minha boca. Amanhã você mostra, João. Amanhã. Tá. Amanhã eu vou dizer amanhã. E amanhã eu vou dizer não, amanhã. Não. Todos os dias amanhã. Meu Deus. Você vai fazer um boquete pra mim. Boquete? É. É comida. Sim, você vai fazer uma comida. É. Boquete é comida? Banquete é comida. Não, e boquete? Não sei. E como que é? PT o quê? PT. O que é PT? PT em Paraguai é. Assim, ó, faz assim, ó. Não, meu Deus. Como que é essa vez? Você viu que absurdo? Não, faz assim, ó. PT. Faz igual ela fez. Como que a gente ia imaginar que PT ia ser um negócio assim? Faz aquilo lá. É que PT em Paraguai é isso. Eu nem sei fazer isso. É só você fazer com a língua, deixa eu ver. Como que é ela? Não. Eu tô comendo. Que gostoso. Gostosinho, família.